dá pra dar erro com você e parar com o cacaco, eu tirei. Mas muito gostoso aqui. Muito gostoso. Essa graça aqui, eu. Tá gravando. Beleza, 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 beleza. Ah, esse dedão na frente. Entrada do hotel, olha, nossa saída agora diretamente para Jerusalém. Direção à Terra Santa. Saindo do Egito, Cristalizete, seu esposo.